galera, tudo bom com vocês? Ai, meu Deus do céu! Eu tô com a afta aqui na minha boca e tá de pular pra cima. Chegou a grudar no dente agora. Ai, fubá! Mas eu tô feliz mesmo assim. Vim contar pra vocês uma novidade. Não reparem no meu cabelo também, que hoje ele não tem encaixe, ele tá um escracho. Eu achei uma casa, fubá. Ai, finalmente achei uma casa pra me morar do jeito que eu queria. Esperei, procurei, peregrinei e achei, fubá do céu. Vocês imaginam tanto que eu tô feliz, ai, por causa de ter achado essa casa. É um pouco mais longe da casa da mãe, vou ter que dar uma pernada maior, mas pelo menos já faz um exercício, né, fubá? Que eu tô com uma pança, que eu tô parecendo um guaru. O meu umbigo tá indo pra dentro, já cabe metade de um batom, não tá fácil. Então já andar já ajuda. Achei a casa, fubá do céu. Vocês sabem que desde o ano passado eu tô caçando uma casa pra morar, né? Uma casa que tenha laje, eu não precisar ficar limpando poeira mais. Uma casa que seja fechada, pra eu poder correr de repente pelado no quintal, ninguém tá vendo. E uma casa que tenha um cômodo maior pra me fazer um cenário pra vocês. Um cenário melhor, né, fubá? Porque essa casa que eu tô morando aqui tá caindo tudo no reboco. Graças a Deus que na minha cidade os aluguéis são mais baratos. Porque uma casa dessa aqui, com cair no reboco e tudo, em Sorocaba, em São Paulo, eu tenho que vender meu fígado pra pagar aluguel. Se bem que meu fígado não vale muita coisa, eu bebo demais. Eu dava meu rim. Ai, que Deus, pai. Bater na boca, né? Imagina. Você não pode ficar falando essas coisas, fubá? Vai que passa um anjo e fala amém. Vai que o galo canta, credo. Então, fubá, vamos voltar no assunto da casa. A casa que é importante. Aí, antes de eu falar da casa, fubá do céu, se inscreva nesse canal. Inscreva, porque eu fico tão feliz. Tô aqui contando a minha vida. Dividindo uma alegria com vocês. Então, dividam uma alegria comigo. Se inscreva nesse canal, me ajude. E aperte o joinha também, fubá. Não seja de coração peludo. Então, fubá, um amigo meu, vereador, ele já apareceu aqui no vídeo. Ele é esposo de uma amiga minha que também já apareceu aqui no vídeo. O dia que nós fomos lá num negócio lá, vou deixar que vocês dão uma olhada. Eles têm uma casa, na verdade, eles estão construindo uma casa. E daí, eles chamaram eu e falaram assim: eu alugo pro você, fubá. Ai, na hora eu queria trepar pelas paredes da casa e dar um grito lá em cima, de felicidade. Mas mantive a minha postura, sabe? Senão eles iam falar assim: eu não vou alugar casa pra louco. Ai, fubá, daí falaram que alugava casa pra mim. Eu fiquei louco de feliz, na verdade, eles já tinha falado antes, mas eu não dei muita pelota, né? Falei assim: ai, não vou iludir, porque vai que eles não alugam nada. Mas daí chamaram essa semana, levaram na casa pra ver. Calma que eu já vou mostrar a casa pra vocês. E daí falaram que aluga e eu falei: tá bom então, eu vou ficar super feliz. E daí fecharam comigo, fubá. Vão alugar. Esse amigo meu é vereador, ele ajuda um monte de gente aqui na cidade. Já ajudou eu um monte também. Vocês pensam que aquela época que eu não tinha serviço, que eu tava passando perrengue, que eu fui trabalhar na política, foi ele que arrumou pra mim. Que daí já deu uma ajudada aqui também, né? E a mulher dele é minha amiga de infância. E daí tá lá, fubá. A casa tá sendo construída, na verdade já tá quase terminada. A parte de dentro já tá quase terminada. Mas ele falou que a hora que terminar a parte de dentro da casa, eu já posso virar um currisco pra lá. Essa é a primeira parte que eu queria contar pra vocês. A outra parte, fubá, é assim: em setembro do ano passado, acho que foi setembro ou outubro, não sei, duas empresas entraram em contato comigo quando ficaram sabendo que eu tava procurando casa. Uma delas é uma empresa que tem um monte de papel de parede, tem aplicação de parede. Sabe aqueles tijolinhos que a gente põe na parede? Tem aquelas paredes estampadas igual de filme? Tem também, tem espelho, gente, tem um monte de coisa de parede, tudo de adesivo de pôr assim. Olha, se eu quiser deixar minha casa xadrezada inteirinha, tem como com essa empresa. E daí eles entraram em contato comigo e perguntaram se eu aceitava uma parceria com eles. Mas na hora, fubá do céu, não deu 10 minutos, eu já tava lá respondendo, falei que queria sim. E eu tô desde o ano passado pra contar pra vocês, e eu com vontade de contar, mas eu tava guardando o segredo. E hoje, finalmente, eu pude contar pra vocês. Só não vou contar qualquer empresa ainda. A hora que eu tiver fazendo as coisas lá, eu conto pra vocês olharem no site. Então, uma coisa mais linda que a outra. A outra empresa que entrou em contato comigo, fubá, falou que ia dar um sofá pra mim da cor que eu quiser. Fui entrar em contato com eles essa semana, pergunto se vocês responderam. Dona empresa, não acredito que você deixou aqui na míngua. Fizeram isso comigo, fubá do céu. Olha, eu devia ter pegado esse sofá e enfiado dentro dessa casa aqui, porque o meu sofá, fubá, meu jogo de sala, na verdade, eu dei pra um casal de sapatão que não tinha. Eles casaram e só tinha o colchão, coitado. Daí eu dei meu jogo de sala pra elas. Olha, pois não deu 2 meses, eles separaram, vocês acreditam? Mas me deu uma raiva, deu vontade de bater palma na frente da casa deles e falar assim: me devolva aqui, já que o amor não durou. Sei lá o que fizeram, mas tá bom, né, fubá? Eu vou dar um jeito de comprar um sofá, vou me enfiar numa conta. Na verdade, eu vou enfiar a mãe em conta, né? Porque o meu nome é Xujo. A turma não vende uma agulha mais pra mim. Ai, fubá, que desaforo, né? Não tem problema, ainda tem que comprar algumas coisinhas, colchões, porque eu tô com uma dor no lombo aqui, ó, uma dor no quadril, tanto dormindo com o meu colchão velho. Mas a gente se vira. O importante, o mais importante, fubá, é que vocês vão ganhar um cenário novo, porque essa
essa empresa. Não a que abandonou eu. A outra que tá junto comigo na parceria vai ajudar a dar as coisas pra fazer um cenário novo aqui pra vocês. Aqui não, lá na outra casa. E tem um decorador que vai me ajudar também, fubá do céu. Já estamos vendo as coisas, o decorador vai me ajudar a deixar a casa bem bonita. E eu garanto que vocês vão adorar o decorador. Eu não posso contar quem é ainda, que é surpresa. Mas vocês vão adorar ele, fubá do céu. Então é isso, deixa eu mostrar a casa pra vocês. Gente, isso aqui é a frente da casa, ó. Deixa eu mostrar lá dentro pra vocês. Olha que vista bonita pra mostrar pra vocês cedo. Vai dar pra ver certinho se tá chovendo ou você tá pegando fogo lá pra baixo. Ó, aqui vai ser a sala da casa, ó. Daí aquela muretinha ali na frente que vai dividir a cozinha. Tem um espaço bom aqui, eu não sei como que eu vou fazer, mas vai ter um espaço bom. Daí aqui fica a cozinha. Ó, ó a vista dessa janela aqui, que bonita. A natureza, dá pra ver tudo lá. Daí daqui da sala tem um quarto, ó gente, que legal. Eu ainda vou ver aonde que eu vou morar, não decidi ainda onde que eu vou morar, onde que eu vou dormir. Tem esse quarto aqui. Daí saindo aqui da sala, tem o banheiro, ó. Banheiro bem pequenininho, mas vai ficar uma delícia aqui esse banheiro. E aqui, gente, esse lado direito que vai ser o cenário aqui que eu vou fazer vídeo pra vocês. É a única coisa que eu já decidi aqui. E a de laje do jeito que eu queria, pra não ficar caindo pó. Daí aqui vai ser a parede do cenário, pra vocês verem o fundo do vídeo. E aqui eu vou usar só essa parte pra gravar vídeo pra vocês, vai ser aqui que eu vou trabalhar. Olha a vista aqui, que bonita também, ó. Dá pra ver a natureza tudo. Olha que belezinha, fubá do céu. Daí tem esse quarto, eu tô achando que eu vou dormir aqui, mas não tenho certeza ainda, fubá. Tô pensando ainda, o que que eu vou fazer? Se eu durmo aqui, eu durmo no outro. Daí eu deixo um quarto pra dormir e o outro pra guardar bagunça. E aqui a sala, que eu ainda tô decidindo o que que vai fazer. Tô vendo o que que vai ser bonito fazer na sala aqui pra arrumar ela, pra deixar bonitinha. Mas eu tô mostrando aqui pra vocês verem tudo certinho. Daí saindo aqui da cozinha, eu vou mostrar a casa aqui por fora. Aqui vai colocar muro ainda. Ó, aqui vai ser a porta da cozinha. E ali é a janela do cenário. Eu acho que ali vai deixar o tanque, fubá, mais ou menos aqui. Aqui a casa do lado, ó, a janela da cozinha, a janela da sala, e aqui vai ser o meu quintal. Um pé de flor já tem aqui, ó. Deixa eu mostrar lá do outro lado pra vocês, fubá. Ó, aqui é o outro lado da casa, ali a janela do banheiro e a janela do quarto, do outro quarto. Ó, a janela do outro quarto da frente, a porta da casa e a janela, fubá. Ai, fubá do céu, tô tão feliz, é tão gostoso que a gente acha uma casa. E graças a Deus é um aluguel que eu vou aguentar pagar. Não é uma coisa enorme, não é uma casa da Xuxa. Mas pelo menos é um lugar que eu vou ficar sossegado do jeito que eu queria, né, fubá? Que aqui eu não tava mais feliz, do lado do velório. Eu com medo de uma assombração, errar o endereço e bater aqui em casa. Mas finalmente eu vou mudar. Daqui uns dias, não vai ser amanhã. Eu acho que vai demorar uns 10, 15 dias ainda pra mudar. Mas vocês já estão sabendo. Enquanto isso eu vou fazendo vídeo aqui pra vocês nessa casa mesmo. Que lá na outra casa vai pintando, vai colocando os papéis de parede, vai arrumando, vai fazendo no cenário de vocês, que vai ficar tudo nos trinques lá, fubá do céu. E eu não vejo a hora de mostrar pronto tudo certinho pra vocês, mas vocês vão ver, vocês aguardem. Se eu aguentei desde setembro pra contar essa notícia pra vocês, vocês aguentam mais um pouquinho, que é já que eu mostro pra vocês. Ai, fubá do céu, que felicidade que eu vou mudar. Vocês nem imaginam, eu não vejo a hora de estar enfiado dentro da casa lá já, mas eu tô muito feliz mesmo. E eu espero que vocês fiquem felizes por mim também, fubá, porque eu vim aqui contar pra vocês, porque eu considero vocês carne e unha assim, ó, que é pra vocês ficarem sabendo das minhas coisas. Torce por mim, vai dar tudo certo. Quer dizer, já deu, né? Mas torce que pelo menos não caia nenhum móvel meu na mudança, porque vai saber, né, fubá? Daqui uns dias eu já tô lá. E vou levar vocês junto na mudança também. É alguma frestinha ali, eu enfio vocês. Nós vamos todos juntos, fubá do céu. Então, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da notícia. Espero que vocês tenham gostado de ver a casa por dentro sem acabar ainda. Eu vou mostrar pra vocês o processo de decorando. Depois eu vou mostrar tudo prontinho. E daí eu vou mostrar o cenário novo dos vocês. E é isso que eu tinha pra contar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui embaixo tá cheio de vídeo pra vocês. Dê uma olhada também, se você há de gostar. Traga mais gente aqui pro canal. É muito importante que você pegue o celular e faça a turma se inscrever. Eles não precisam nem inscrever, inscreva vocês, fubá. Porque eu tenho certeza que vocês dão conta do recado. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês verem. Vejam dos dois. E sorria sempre, fubá do céu. Porque eu adoro saber que vocês estão sorrindo. Porque daí eu fico feliz também. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.